Olá, criança. Bom dia. Tudo bem? A nossa aula de hoje é Matemática e Natureza. Nós vamos estudar o numeral 10 e as plantas. Veja, que numeralzinho é esse? 10. Vou desenhar o numeral no quadro e vocês me acompanham com o dedinho na mesa. Veja. Faz um tracinho, subiu, desceu, fez o numeralzinho 1. Agora vamos fazer a bolinha. Fizemos a bolinha, agora ficou o numeral 10. Vamos contar os dedinhos dessa mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora conta os dedinhos das suas mãos. Vamos ver quantas bolinhas tem aqui. Vamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem 8 bolinhas. Vamos completar as bolinhas para o conjunto ficar com 10 bolinhas. 1, 2. Agora vamos para a natureza. Nós vamos estudar as plantas. As plantas são muito importantes para as nossas vidas. Algumas nos fornecem alimentos e outras sombra. Veja, qual o fruto da bananeira? Banana. Qual o fruto da laranjeira? Laranja. Qual o fruto da macieira? Maçã. Vamos ligar cada planta para a sua fruta. A maçã, a laranja e a banana. E agora vamos para as nossas tarefinhas. E as nossas tarefinhas de hoje são do livro Tic-Tac, página 228 e 229 do numeral 10. E a outra tarefinha também é do livro Tic-Tac, página 279 das plantas. E por hoje é só. Nos vemos na próxima aula. Beijos, crianças. Estou com saudades.